Olá pessoal, tudo bem? O vídeo de hoje vai ser de artesanato e eu tô com uma ideia aí para mim fazer um suporte para mim pôr na minha cozinha para me colocar meus utensílios de cozinha, né? Que seriam essas peças aqui de cozinha, né? E aí eu pensei no seguinte, em estar reutilizando uma ripa, não é uma ripa, é uma travessa de cama. Tá? No caso seria essa daqui, ó. Aí ela é bem grande, tá, gente? E aí aqui já tá a peça cortada e pintada, tá? Eu medi 1 metro. Tá? Eu medi 1 metro. Cortei. E pintei de branco, uma tinta esmalte, tá? Da Coral branca. Fiz 2 furos, tá? Medi lá o espaço do azulejo. Fiz 2 furos aqui onde eu vou estar fixando, tá bom? E a princípio eu ia usar esses ganchinhos aqui, ó. Só que eu não encontrei. Por aqui eu não consegui encontrar. Então eu vou colocar o parafuso mesmo. Porque o parafuso também dá pra estar pendurando ali, né? E aí depois, posteriormente, eu posso estar até trocando aí quando eu encontrar esses ganchinhos aqui, né? Aí, gente, para decorar, eu tô pensando no seguinte: ou eu vou usar esmalte, fazer aqueles efeitos marmorizados, né? Ou vou desenhar umas flores aí. Posso estar usando também a tinta, essa tinta aqui de tecido, né? Eu não sei se ela pega aqui nesse material, mas eu vou fazer o teste. Se caso não pegar, vou usar esmalte mesmo. Aí, tô pensando em desenhar umas flores, tá? Fazer algum efeito aí marmorizado. Fazer um molde e tá usando aí o esmalte para tá fazendo os efeitos. Ou também fazer umas frutas, né? Não sei ainda o que eu vou fazer, mas assim que tiver pronto eu volto para mostrar para vocês. Tá? A madeira tá pintada, já tá seca. Ficou bem lisinho, ó. E acho que vai ficar legal aí meu trabalho, tá bom? Então daqui a pouco eu volto para mostrar como que ficou. Ok? Até já. Ele fixado na parede já com os utensílios, tá bom? Até já então, gente, voltei para mostrar para vocês como que ficou, tá? Eu gostei bastante, ó, como vocês podem ver, estão todos os meus utensílios, fixei na parede, usei uma furadeira, fiz 2 furos ali no bem assim no rejunte ali do azulejo, tá? Do revestimento. Então, eu não danifiquei o revestimento, tá? Deixei ele um pouquinho para cima do meu enfeite ali, daquela faixa, né? E eu gostei bastante, gente. Eu achei que ficou bem original, bem personalizado mesmo. Bem minha cara. Para quem gosta de artesanato, tá? Um prato cheio, porque era uma peça que é pro lixo, tá? Uma travessa de cama, pintei ela toda de branco, depois fiz esse trabalho aí com esmalte, peguei uma esponjinha e usei uma caneta daquelas canetas, aquelas canetas para escrever em CD, fugiu da memória agora, retroprojetor, né? É uma caneta preta que ela você pode limpar, que não sai, tá? Ela fica fixa mesmo. E fiz esses desenhos aí, essas flores. E eu achei que ficou bem legal, coloquei o parafuso, como eu disse. Depois eu vou trocar pelos ganchos. Mas talvez eu nem troque, porque os utensílios, o parafuso, aliás, ele tem uma cabecinha, né? Então não dá pra segurar aí os utensílios, não vai cair, tá? Eu achei que ficou bem legal, gostei bastante. Então tá, gente. O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Beijos.
Fique com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!